Fala José Leandro Neto, fala minha galera do nosso canal José Leandro Neto, beleza? Pra fazer crise no Flamengo não precisa nem dos antes, basta os próprios flamenguistas do Flamengo. O Vitor Pereira tá há menos de 3 meses, os caras já estão fazendo crise dentro do Flamengo. Claro que não foi bom perder o Mundial, mas pra mim não foi surpresa, apesar que a gente sempre acredita no nosso time, mas pra mim não foi surpresa. Mas vamos falar mais sobre isso. Mas antes, queria que vocês assinassem meu canal, desse o like, ativasse o sininho, dado José Leandro Neto, ok? Pra mim não foi surpresa. Como é que nós vamos enfrentar times que estão em meio de temporada, a gente no começo de temporada com 60 dias de férias? Então, pra mim, não foi surpresa o baixo rendimento no Mundial. Contra o Palmeiras, um time que já vem com o mesmo trabalho há muito tempo, e perdemos de 4 a 3. Mas é o fim do mundo. Perdemos a primeira lá com o Del Valle. Na altitude, na chuva, não é o fim do mundo, não é, porque os próprios torcedores do Flamengo, eles fazem crise dentro do Flamengo, eles já, e aproveita esses YouTube que estão com raiva do Vitor Pereira, porque ele não passa mais informação privilegiada, aí fica postando coisa em grupo, querendo derrubar, botando Tite, os próprios, imprensa que está com raiva que o Tite deu no meio do Corinthians, estão tudo com raiva, e querem derrubar o Vitor Pereira, os próprios torcedores do Flamengo caem nessa pilha. Então, porque está na hora do Flamengo fazer uma reformulação, e vai ser com o Vitor Pereira. Vocês vão ver que depois desse jogo de terça, o Flamengo vai sim, ele vai fazer uma lista de dispensa, e o Flamengo vai sim fazer uma reformulação, porque toda safra vencedora, ela precisa de uma renovação, ela tem tempo de validade, é a do Flamengo que chegou a hora, e toda renovação, ela dói. Então o Flamengo precisa de uma renovação, precisa de novos jogadores que cheguem com a vontade de ganhar, esses daí já ganharam tudo, então não é o fim do mundo, e nós vamos ser campeões terça-feira, nem para acabar esse mimimi, para dar tempo para o Vitor Pereira fazer a reformulação que é necessária no Flamengo. Seleção Brasileira não fez renovação, tá aí. Começamos perdendo para a Holanda, para a França, foi descendo para a Bélgica e agora para a Croácia. Se brincar, nós somos eliminados na próxima Copa para a Arábia Saudita. Tem que fazer renovação. E os torcedores têm que entender isso. Infelizmente, tem torcedores que vão na pilha de YouTubers que estão com raiva do Vitor Pereira porque ele não dá mais informação privilegiada. Tem torcedor que cai na pilha do Neto porque está com raiva porque o Vitor Pereira humilhou o Corinthians e cai nessa pilha. Vamos com calma. Temporada não começou do jeito que a gente queria, mas culpa da diretoria. Não é isso? Já falei, expliquei tudo aí. Então vamos ter calma, vamos ter paciência, porque a temporada vai ser muito boa com o Vitor Pereira, porque eu não tenho dúvida da competência do nosso técnico. Agora ele está com a missão muito árdua, que é fazer o Flamengo jogar sem a bola, que nenhum técnico fez pós-JJ, é fazer essa reformulação necessária, e isso vai ser um trabalho muito árduo para ele. Mas para alguns torcedores que não entendem de futebol, tenha paciência e aprenda. Dá-lhe José Leandro Neto.